Fala aí, galera, tudo bem? Felipe por aqui. Não sei se vocês estão acompanhando o mercado e as notícias, né? Mas a Via Marketplace, através do serviço de envias, começou ontem uma campanha de frete grátis, super agressiva mesmo, tá? Então, para quem não conhece, o serviço de envias é o serviço de etiqueta, né? De PLP. Você recebe a sua venda, emite a sua nota fiscal, depois gera a sua etiqueta, que você pode postar nos correios ou, caso você tenha a coleta da Via, a Via passa na sua empresa para fazer a coleta disso. Até o dia 8 de novembro, eles estão com o quê? Com frete grátis. É isso mesmo, galera. Frete grátis para várias regiões do Brasil. Regiões Centro-Oeste, região Sudeste, região Sul. Essas três regiões estão com frete grátis. Compradores dessas regiões vão ter frete grátis, tá? Região Norte, região Nordeste não está dentro da campanha. Outro ponto importante: produtos acima também de 70 centímetros também não entram nessa campanha. E o mais legal de tudo, ela está arcando com este frete, não está cobrando nada de você, seller. Nada mesmo, tá? Então, você, seller, que estiver dentro do serviço envias entre o dia 25 ali do 10 e o dia 8 do 11, e o seu comprador for da região Sul, Sudeste, Centro-Oeste, você vai oferecer frete grátis sem custo algum para você. Se você não ativou, entra lá, a Via Marketplace, entra lá rapidão, tem um banner lá e ativa, beleza, galera? Temos que aproveitar todas as oportunidades, fechou? Ativa lá e boas-vindas aí. Abraço, tchau, tchau.